tá? Q-U-E-M, moquém. Qual é a finalidade dele? Aqui eu teria que colocar mais umas madeirinhas e eu vou formar uma grelha, tá? Vou fazer uma fogueira aqui. Só que essa fogueira, a prioridade não é fogo, é fumaça. Bota o alimento aqui, não preciso nem proteger o alimento. Bota ele aqui. Priorizo a fumaça. O que a fumaça vai fazer? Defumar. Defumar o alimento. Então eu mantenho as propriedades do alimento, não deixo ele estragar com oxigênio e a própria fumaça impede que os insetos venham aqui e depositem as suas larvas. Tá? Quanto tempo ele fica? Hã? Quanto tempo Pode ele fica? ficar. Tempo indeterminado. Quer dizer, indeterminado, né? Enquanto tiver Enquanto você vai ter. Almoço, janta, enquanto você tiver, enquanto ainda tiver. um forninho. Fogão de selva, forno de selva, fogão de moquear ou moquém. Tá? Os restos das comidas, a gente vai fazer uma fossa de detritos. A pele da ave, A pena. a pena do macaco, a pele Pelo. do macaco, tudo vai pro lixo. Faz uma sopa do Esse cérebro. lixo recebe o nome de fossa de detritos. Porque se tu deixar jogado pode chamar outros animais. Com Mas é só de certeza. animais? Não, é o nosso lixo da cozinha. É o lixo da cozinha, tem os dejetos. O detrito, ele vai ficar também um pouco afastado do nosso abrigo. Isso aí você pode colocar como isca na arapuca. Bota só comida, não bota resto de... Porque esse lixo ele tem que ficar coberto. Eu quero botar alguma coisa na arapuca, pega um pedacinho da carne, pega um pedacinho de qualquer coisa que atraia, não precisa botar.